Homenagem pelo centenário de nascimento de João Mangueira de Andrade, em 12 de julho de 2024. Nascido em 24 do século passado, no cartório da cidade, João Mangueira de Andrade, assim foi registrado. Era o segundo filho que nasceu do casal, Dona Tune Teodolino, e sempre foi um menino muito esperto e genial. Morava em Cajazeiras, mas pensava em se mudar. Então, nos anos 40, Teodolino a regimenta para em Triunfo vir morar. Viveram de agricultura, primeiro em sítio barragem, depois no sítio deserto, e viram tudo dar certo, trabalhando com coragem. João, ainda bem jovem, decidiu-se de casar com Brasilina Ferreira, uma adolescente faceira de famílias do lugar. Era conhecida por Loura, a bela esposa de João. Tiveram 13 filhos e, já com a vida nos trilhos, tomam nova decisão. Com a agricultura difícil, seguem outra opção. Decidem ir para a cidade, tentar outra atividade e dar a prole educação. João foi eletricista, carpinteiro, construtor. Na construção de Brasília, para sustentar a família, trabalhou como armador. Foi um agente público, prestimoso e de valor. Se elegeu vice-prefeito, na Câmara foi reeleito e presidente com louvor. Faleceu há 5 anos, João Mangueira de Andrade. 100 anos de nascimento é um século de talento e 5 anos de saudade.